Oi, queria, como vai? Tudo bem? Olá, Dental. tudo ótimo. Então, tá bom. Prazer. O prazer é meu, cara. Me fala uma coisa: é... você cortou o cabelo ou não cortou o cabelo durante a pandemia? <laughs> o problema, né, para todo mundo, para todo cabeludo ao longo dessa pandemia, é saber se cortar ou não cortar o cabelo, né? Você lembra o paradoxo do Russell, né, que é o, o barbeiro que só faz o cabelo. E apenas, faz de todos e apenas daqueles que não fazem o cabelo de si mesmo, né? Aí ele deve fazer o cabelo de si mesmo ou não deve? Se ele faz, se ele corta o próprio cabelo, então, bom, ele tá faz, cortando o cabelo de alguém que faz, corta o cabelo de si mesmo. Então ele não deveria, porque ele só corta o cabelo daqueles que não cortam o cabelo de si mesmo. Mas peraí, se ele não cortasse o cabelo de si mesmo, então ele deveria cortar o cabelo, porque assim gera-se o paradoxo de barbeiro. E, e o paradoxo do barbeiro, ele tem alguma relevância para lógica? História da lógica, a história da lógica moderna, digamos assim, da lógica contemporânea, ela fica marcada basicamente por, por esse paradoxo. Uma das coisas muito, umas peças chaves da, da história da lógica moderna foi o aparecimento desse tipo de paradoxo, por causa que bom, a história disso, no final das contas, remonta a, a Frege. O, o, o lógico e matemático e filósofo alemão, que vai ser o pai da um dos pais da que a gente chama de lógica moderna, né? E ele estava produzindo uma uma obra de fundamentos da lógica e da matemática, ele já tinha publicado um livro, tava, já estava com o segundo livro na editora para ser, já estava prestes a ser publicado, quando ele recebe então esse paradoxo do barbeiro, é uma brincadeira, né? É uma releitura de um paradoxo mais sério, mais bem construído. E, e é engraçado que é uma carta de uma página só, tem até essa, essa carta pública, que o filósofo alemão, o Bertrand Russell, né, lógico e matemático alemão também, Bertrand Russell, lê a primeira obra do, do Frege, esse primeiro trabalho do Frege, e aí ele escreve essa cartinha de uma página, falando que gostou muito da obra e tudo, mas que encontrou um probleminha ali na obra dele, daí ele mostra esse paradoxo. Que acontece por algumas peculiaridades do sistema que o Freire estava construindo naquela época. E o Freire depois responde, agradecendo ó, a, a carta do, do Russell e, e falando que ele tinha que pensar um pouco melhor. No final das contas, o segundo livro nunca mais saiu. <laughs> nunca saiu por conta desse paradoxo. Ok. Queria. O, o, uhum. é, eu me debrucei, eu fiz um voo panorâmico sobre voo na sua tese. A gente uhum. vai falar sobre ela, a gente vai. Entrar especificamente na tua, nas tuas pesquisas de doutorado, depois da vinheta. Mas antes, uhum. nessa abertura aqui, eu queria que você deixasse claro para quem está nos ouvindo e que é, nunca teve contato com a lógica, não sabe o que é a lógica, o grande uhum. público. E também para muitos graduandos aí que é, arrepiam quando é, ouvem falar de lógica. Geralmente é da lógica 1 e lógica 2. Por gentileza, explique de uma forma o mais simples possível, para quem nunca ouviu falar em lógica, é, como é tratada, como é explicada a lógica clássica, né, uma delas, se você comentou comigo, tem várias, né? É, na lógica 1, geralmente é abordado de que forma? Certo. É, existe abordagem de diferença, isso depende de professor para professor, mas de modo geral, como é comumente apresentado, é, lógica. Então. Antes de falar exatamente como é dado em Lógica 1, talvez seja um pouco mais fácil falar de um aspecto um pouquinho anterior, que é Lógica para quem, né? Uh, o curso de lógica, lógica é uma disciplina muito ampla que ela é dada em diversos cursos diferentes. Você pode ter curso de Lógica dado como obrigatório, é uma disciplina geralmente obrigatória do curso de Filosofia, mas também é um curso obrigatório para o curso de Matemática, é uma disciplina obrigatória no curso de Matemática. É, por, vezes, por vezes, pode ser oferecida como disciplina letiva para curso como Direito, ah, talvez Engenharia, vai ter Engenharia, principalmente Engenharia Elétrica, tem um curso de Lógica também, que é muito similar ao que é encontrado no curso de Matemática. E tudo isso é lógica. Lógica é uma grande disciplina, certo? Que ela pode ser apresentada de diversas formas diferentes, sem deixar de ser lógica. A questão é: na matemática, ela tem uma abordagem muito mais matemática daquilo que, que está sendo observado. Uh, na filosofia, por outro lado, lógica ela nem sempre é tão bem apresentada como uma disciplina tão matematizada, tão matemática, mas sim como uma disciplina como teoria da argumentação entende? Então no curso de lógica 1, dependendo do curso, claro, isso vai variar de professor para professor, como eu disse, de, de departamento para departamento, universidade para universidade, então sempre tem essas pequenas variações. Mas em linhas gerais, geralmente é apresentado como curso de teoria da argumentação, que é, no final das contas, baseado no que é chamado de lógica clássica e lógica formal, né? Lógica Geralmente, quando você vê nos cursos de lá, o curso de lógica formal, é lógica clássica, observando principalmente os sistemas que são é chamados de sistemas é, proposicionais da lógica clássica e Posteriormente, no curso de lógica 2, é chamado de sistemas é, quantificacionais, né? São lógicas de predicados também conhecidas. A diferença entre elas, daí, são questões técnicas, mas de modo geral, só para entender isso, em lógica, sim, só para despertar em alguém que já tenha ouvido falar, em lógica proporcional você vai ver o se pentam um o quê? Já no curso de lógica, no curso, da parte do curso de lógica que for ofertado lógicas de predicados, a vai gente vai ter o que chama de quantificação, que é o quê? Para todo X, ou existe um X tal que X tem a propriedade P, tal, existe um X tal que P de X, ou para todo X, P de X, algo do tipo. Então agora a gente está falando sobre, a gente está quantificando sobre objetos. Para todos, ou existe algum, é diferente da proposicional. Proposicional a gente está fazendo mais, a gente não usa quantificação, a gente é mais direto, a gente fala P, clica Q, é, se P, então o P, logo que, né? Que é o chamado modus ponens, que é um dos formas argumentativas válidas da lógica clássica. Mais o ô e você sempre gostou de lógica? Não, não, tenho que dizer que tenho que ser sincero que não. Assim, o curso de lógica é complicado. Eu não posso dizer que eu desgostava do curso de lógica. Não é isso também, que eu odiava. É, mas quando eu entrei na graduação, eu vi o curso de lógica, tive facilidade até com o curso de lógica, não, não me dava mal no curso de lógica, não, mas eu não gostava muito daquilo, eu achava que aquele negócio era muito técnico para filosofia, né? Que eu sou graduado em filosofia. E ao ver a, a lógica na filosofia, achava que não, isso é uma redução meio estranha, do que a, a filosofia não poderia se basear numa coisa tão redutora quanto a lógica, uma visão assim. Claro, isso foi melhorando com o tempo, isso, essa é uma visão minha, quando eu tive o primeiro contato, no começo da pr primeira disciplina, assim, né? tipo, primeiro contato com a lógica, até o fim desse curso que eu tive, com um excelente professor Desidério Murcho lá na Universidade Federal de Ouro Preto. Eu já tinha uma visão melhor sobre lógica, já entendia melhor o que era lógica, como ela era importante tanto para para análise do, da discussão, análise do discurso, mas também para análise teórica. Então, é muito importante para a gente avaliar teorias ter uma boa noção de lógica. E, você fez, desculpe, você fez a graduação em filosofia aonde? Na Universidade Federal de Ouro Preto. E o mestrado você fez já em Santa Catarina? Já em Santa Catarina, fiz na Federal de Santa Catarina. E Entendi. o doutorado também na Federal de Santa Catarina. Ok, então tá bom. Uh, qual foi o objeto da tua pesquisa no doutorado? Que é o que é o, a nossa pauta de hoje. Depois da vinheta, eu vou mergulhar em uma profundidade um pouquinho maior, até onde for possível, num bate-papo de 40 Sim. minutos. Qual foi o objeto uh, da tua pesquisa no doutorado, lá em Santa Catarina? Lá em Santa Catarina? Então. Uh... Como eu estava comentando sobre os cursos de lógicas, é, é muito comum, então, no curso de graduação, a gente só observar o que é chamado de lógica clássica. Infelizmente, é, o que às vezes ocorre em alguns departamentos, não foi, não foi o caso que aconteceu comigo, tive essa sorte, mas ocorre em muitos departamentos, de acordo com os relatos que eu já tive, é, poucos alunos saem do curso de graduação tendo uma noção de que existem outros sistemas para além da lógica clássica. É, ou se tem algum tipo de noção sobre isso, é um overview muito superficial sobre o que seriam essas lógicas chamadas de lógicas não clássicas. Né? E quando eu fui para. Eu tive a felicidade de, de ir para a Universidade Federal de Santa Catarina estudar, fazer meu mestrado, e ali eu tive um contato muito maior com pessoas, com pesquisadores de lógica que trabalhavam desenvolviam pesquisas sobre lógicas e principalmente davam especial atenção em lógicas não clássicas. Então, isso criou um interesse em entender melhor como funcionava lógicas clássicas e não clássicas, né? Porque, querendo ou não, se um sistema chama-se de lógica não clássica, ele ainda assim se arremete, de alguma forma, ao que é o sistema, não é, o sistema clássico, né? Então, assim, não, faz, não é, digamos assim, saudável você estudar lógica não clássica não conhecendo a lógica clássica. Então, acabou que eu tive que também estudar lógica clássica, aprender mais coisas sobre aquilo que eu tinha visto lá na graduação, no comecinho da minha graduação. E nesses estudos, tentando entender melhor então o que eram lógicas não clássicas, eu topei em algumas discussões que me foram de especial interesse, que é acerca da natureza das negações. Negação, a gente tem que entender aqui, que é um, um operador da lógica clássica. Na é, lógica clássica, não, perdão, um operador da lógica, de sistemas de lógica. Ah, como eu brinquei que ah, se P então que, ou P implica que, o implica é um operador, é chamado de condicional. Ou tem um outro operador também chamado de conjunção, por exemplo, P e Q. Aí ah, eu estou falando de P e Q, as pessoas às vezes podem não entender, mas substitui o P e o Q por afirmações. Então, por exemplo, a P vai ser a afirmação: há um violão e na minha parede e que eu estou sentado numa cadeira. Então agora eu tenho uma afirmação, há um violão na minha parede e tem, é, estou, peraí, tem um violão na minha parede e estou sentado numa cadeira. Certo? Então agora tem uma conjunção entre duas afirmações. Agora a gente pode averiguar o, como essa, quando essa frase é verdadeira ou falsa, avaliando quando cada uma dessas proposições, certo? O P, que é o violão na parede, o Q, está, são verdadeiras ou falsas. Isso basicamente é o que se estuda em lógica. Grande parte dos estudos é compreender como operadores funcionam, como eles se relacionam, como você faz inferências a partir disso. Então, lógica, sistemas de lógicas vão estar muito preocupados nesse tipo de coisa, principalmente chamados de lógicas formais, né, que é o que eu estudo. E um desses operadores, que são muito importantes, é o operador de negação. Eu tive, então, a felicidade para a UFSC começar a entender um pouco mais sobre esse universo, entendo muito pouco até hoje sobre o que são lógicas não clássicas, porque é uma. É... É um mar. Enquanto que a gente poderia dizer que que a lógica clássica é um, é um o conjunto de todos os oceanos da Terra é uma vastidão enorme. Quando você vai para lógicas não clássicas, descobre que existe um universo inteiro ainda. Então, assim, eu conheço uma coisa muito pouca sobre isso tudo. E eu tive uma sorte muito grande quando eu conheci os, os professores lá, o professor Décio Krause, que foi um bom orientador, mestrado e doutorado, e o professor Newton da Costa, que é considerado um dos maiores lógicos vivos hoje, que foi criador de alguns dos sistemas que eu vou E comecei a me interessar como a negação funcionava em alguns desses sistemas de lógica não clássica principalmente dois, dois tipos de negação que a gente pode dizer assim que é a negação para consistente para completa e meu estudo foi em cima disso ok segurem um pouquinho eu vou chamar a vinheta depois da vinheta nós vamos conversar sobre a, as tuas pesquisas tá bom uhum, claro olá como eu falei na, na abertura, antes da vinheta, eu estou aqui proseando, batendo um papo sobre a tese de doutorado do Querian. Querian, repete para a gente aí, para a gente pegar a espinha dorsal do nosso bate-papo, da nossa prosa, o título da tua des, é, tese do doutorado. Qual foi o título dela? Foi uma brincadeirinha que eu fiz, né, que, como antes do, da vinheta eu tinha dito, eu trabalhei com negações. Né? e principalmente o modo como essas negações se comportam em outros sistemas. E minha tese chamou três vezes não um estudo sobre as negações clássica para consistente para completa é clássica por conta da, da chamada lógica clássica que é uma das negações que eu trabalho. Há outro tipo de negação que é chamada negação para consistente por conta das lógicas para consistentes e a outra negação que eu usei, que eu trabalhei também, a terceira negação, o tipo de negação, né? Que é a negação para completa, que é ali estudada e apresentada nas lógicas chamadas lógicas para completas. Eu, eu tive, a impressão que você, quando eu fiz o voo panorâmico, que você uhum. falou em três negações, mas na verdade eram quatro. Tem mais uma lá que é, não tem? Depois eu, que, eu vou te perguntar uhum. sobre ela. Aí você fala, se, eu, uhum. se, a, se a minha leitura de quatro negações está errada, eu acredito que sim. Ok, Mais o menos mais ou menos fala um pouquinho sobre a, a lógica clássica para a gente é, ter um sequencial para o pessoal entender bem né as negações claro aí. claro a a, nega a a lógica clássica de modo geral é o que nós vemos e nós aprendemos às vezes nem percebemos estamos utilizando mas ela está sempre meio que aparecendo o tempo inteiro e a negação da lógica clássica é, acho que talvez o modo mais simples de entender é entender a negação explicar um pouco sobre como que funciona uma negação uh, então Vamos pensar então, numa proposição. Proposição entendemos aqui como uma afirmação qualquer, certo Por exemplo, chove, está chovendo. certo, está chovendo. E como eu disse, a gente pode pegar é, os, os conectivos da lógica, da lógica né, que a gente está estudando e aplicar sobre proposições, como, por exemplo, está chovendo e tem arco-íris. certo? Então tem a proposição está chovendo e arco-íris no céu. Aí agora eu posso juntar ela com a conjunção que eu tinha dito antes. Está chovendo e tem um arco-íris no céu. Esse tipo, de, esse tipo de conectivo ele é chamado de conectivo binário, porque ele trabalha com dois, duas proposições. Está chovendo, uma proposição e a arco-íris no céu, outra proposição. Eu, para facilitar a nossa vida aqui, eu vou parar então agora de falar de afirmações e vou usar Ps e Q's, que são basicamente variáveis. Você põe a afirmação que você quiser aqui, só substitui, bem? Então, P e Q. Então, eu tenho P. E que, né? Chuva, arco-íris, e e que? E eu adiciono o e, a conjunção aqui no meio de duas proposições. A negação ela só aplica apenas uma, usualmente, certo? Então assim, não p, ou seja, está chovendo quando eu aplico o conectivo, a negação eu falo não está chovendo, certo? O que, que a negação no final das contas faz? Entendendo ela aqui no sentido semântico, entendendo ela aqui no sentido do que a gente está falando sobre valores de verdade, por exemplo. Se eu assumo que a proposição, que a afirmação está chovendo, ou que P é verdadeiro, é verdadeiro, digamos, está chovendo de fato lá fora, se eu assumo isso, a afirmação não está chovendo, ela é falsa. Certo? Agora pense o contrário. Digamos que a afirmação é, está chovendo, é falsa de fato não está chovendo nada aqui agora certo a afirmação não está chovendo é verdadeira eu terei dizendo uma verdade certo então o que no final das contas a negação faz é inverter o valor de verdade de uma afirmação se ela é verdadeira ela se torna falsa se ela é falsa quando você a conecta com uma proposição. Isso aqui no sentido muito simples. Tem muito mais coisa aqui envolvida. Mas só para entender mais ou menos o que, que a gente entende como negação, principalmente da negação da lógica clássica. Uma das suas, coisas importantíssimas de se entender na lógica clássica é que se uma proposição é verdadeira, a sua negação é falsa. Se uma proposição é falsa, a sua negação é verdadeira. Certo? E, portanto, nunca a gente pode ter uma afirmação e a sua negação verdadeiras ao mesmo tempo. Porque se a afirmação é verdadeira, por exemplo, está chovendo, é verdade, a afirmação não está chovendo tem que ser uma falsidade, porque se fosse verdadeiro, estaria e não estaria chovendo ao mesmo tempo, teríamos uma contradição. E contradições oh, oh. não são permitidas na lógica clássica. Oh, e a negação é uma ferramenta da lógica. É uma ferramenta lógica, um operador da lógica. Nós utilizamos a negação, É isso daí se cai, cai principalmente para casos de linguistas e coisas assim, que é entender o que, que nós entendemos, o que, que são as negações da linguagem natural, né? Tipo, no modo como a gente diz não acerca das coisas e nega as coisas. No entanto, dentro da lógica, lógica, na lógica, a negação é um operador, é um operador muito importante dentro do sistema de lógica. Na lógica clássica, então, a negação tem certas propriedades, tem certas características como por exemplo, ela inverte o valor de verdade de uma afirmação. Se a afirmação é verdadeira, quando você põe a negação nela, o resultado tem que ser falso. Se a afirmação é falsa, quando você coloca a negação lá, então ela, a afirmação resultante é verdadeira, certo? E, portanto, dadas essas características dessa negação, que é chamada de negação clássica, ou negação da lógica clássica, é de ter alguns resultados, como por exemplo aquele que eu disse: nunca se tem uma afirmação e a sua negação verdadeiras ao mesmo tempo porque se não gera contradições e contradições na lógica clássica são recusadas não, não aceitamos contradições na lógica clássica portanto um dos princípios da lógica clássica é chamado de princípio da não contradição é falso que p e não p ou seja é falso uma afirmação e sua negação ao mesmo tempo certo não pode ocorrer isso e, e tem e... outras propriedades como terceiro excluído ou uma afirmação é verdadeira ou a sua negação é verdadeira Certo? Nunca você vai ter um valor estranho ali no meio na lógica clássica, porque ou é verdade ou falsidade. Então, ou a afirmação é verdadeira ou a sua negação que é verdadeira. Um desses dois tem que ser o caso. Ou um ou outro. Ok. Oh, oh, oh. Me fala uma coisa, Kerian. Uh, o que é a lógica paraconsistente? Hum. Aí as coisas já começam a mudar um pouco de figura. Uma das características principais da lógica paraconsistente é que a negação, bom, tem que tomar um certo ressalvo aqui, um certo cuidado. A lógica para consistente ela vai permitir casos de contradições. Só que tem que tomar um pouco, vou tomar um pouquinho mais de cuidado aqui. Desculpe quem está me assistindo. Só assim, às vezes é, é mania de lógica, às vezes é Tenta ser, tenta ser preciso o máximo que dá, mas eu também quero ser preciso sem perder a, a, a inteligibilidade. Eu quero que vocês me entendam muito bem e não me caem nesses logiques malucos. É, quando um sistema, como por exemplo, a lógica clássica, se eu encontro uma contradição dentro da lógica clássica, ou, por exemplo, se eu assumo que uma contradição qualquer é verdadeira na lógica clássica, o, o resultado disso é trivializar o sistema. Então, digamos que eu estou fazendo um cálculo um cálculo de lógica clássica. Eu encontrei uma, uma contradição. O que, que eu consigo obter dessa contradição? Qualquer fórmula. Tudo se segue de uma contradição. Isso já é um, uma coisa observada pelos medievais. Os medievais já tinham percebido esse, esse resultado, certo? Que é o é chamado de princípio da explosão. A partir de uma contradição, você trivializa o sistema, certo? Então, o sistema é chamado de trivial por quê? Porque para qualquer proposição... O sistema consegue provar essa proposição, por mais absurda que ela seja. Ou lógica seja, clássica não, não permite isso. Não permite contradições, entende? Se tiver uma contradição em algum momento, do, do digamos, lógica clássica é um grande sistema. Então eu vou lá e começo a fazer um cálculo lá. Pego lá umas. É como se fosse matemática, certo? Matemática é uma coisa gigantesca, mas agora eu quero fazer um cálculo. vou lá, 2 mais 2 mais 4. Eu quero demonstrar um teorema. Se uma hora que eu estou demonstrando um teorema eu acho uma contradição. Eu vou, ter que, eu vou ter Opa, parou, aconteceu coisa errada, porque a lógica clássica não permite isso. Porque se permitisse, se ela permitisse, eu conseguiria obter todos, todas as proposições a partir dela. Porque de uma contradição aí é um dado técnico, tem que se demonstrar como se faz isso mas de uma contradição à lógica clássica, todas as afirmações se seguem. Você trivializa o sistema. Numa isso não linha, pode acontecer. Numa linha de raciocínio, a lógica para consistente exclui a lógica clássica. Não. Não? Não, ela tem, tem essas sutilezas. O que acontece é o seguinte: na lógica paraconsistente, nós queremos ter contradições, mas a gente não quer trivializar o sistema. Entende? Porque na lógica clássica não pode ter contradições, porque, dado como o sistema é construído, se tem uma contradição, tudo se segue e o sistema vira. Para que eu vou querer esse sistema? Se eu provo qualquer coisa nele, ele... se prova qualquer coisa, não prova nada. afinal das contas, não é isso? Se prova tudo, não prova nada, ué. Então, o que, que a gente tem na lógica para consistente? Bom, a gente quer ter contradições. Essa é a intuição dos criadores da lógica para paraconsistente, entre eles o professor Nilton da Costa, que eu tive a honra de ser meu coorientador. Então, ele tinha essa intenção, procurar o que, que é ter um sistema que permita casos de contradições sem ser um sistema trivial, seja um sistema que tenha força, principalmente uma força para a partir dele até desenvolver uma matemática diferente uma matemática que permita contradições dentro dela. Teorias dos conjuntos que permitam contradições. Essa é o caso da lógica para paraconsistente. No caso dos sistemas que o professor sistemas paraconsistentes que o professor Nito desenvolveu, o que é o grande toque dele é o modo como a negação funciona. Por que, que uma contradição no final das contas? É a conjunção de uma afirmação e a negação dessa afirmação. Então eu tenho P e não P. Certo? A, uma contradição é a conjunção de uma fórmula, de uma proposição e sua negação. É isso uma contradição. Qual foi é a sacada dele? Bom, parece que tudo que envolve, no final das contas, uma contradição é o modo como a negação se comporta. Então, a negação da lógica para paraconsistente, dos sistemas do professor Newton, é diferente da negação da lógica clássica. Porque enquanto a negação da lógica clássica era tal que sempre fazia o que, que o valor de verdade de uma. Afirmação sempre virasse aquilo que eu falei. Se ela é verdadeira, então a negação dela é falsa. Se ela é falsa, então a negação dela é verdadeira. Lembra aquilo que eu tinha dito? A negação para consistente já não funciona bem assim. Entende? Então ela per vai permitir, por conta dessas modificações técnicas no modo como a negação funciona, ela vai permitir casos de contradições, sem que com isso qualquer coisa se siga a partir dali. Ou seja, sem que com isso o sistema seja trivial, prove qualquer coisa. Entende? Ok. E a lógica para completa? A lógica para completa dela vai ter uma sutileza, uma coisa que eu não comentei. Então, vou ter que remontar um pouquinho novamente que a lógica clássica sobre a negação clássica é o seguinte: a gente falou sobre a contradição na lógica clássica, certo? Então, como funciona a negação e o que que é uma contradição, certo? Agora na lógica para um outro, perdão, um outro princípio da lógica clássica que eu comentei rapidamente foi o princípio do terceiro excluído, ou seja, ou uma fórmula verdadeira ou a negação dela é verdadeira. Certo? Uma ou outra tem que ser verdadeira. Por quê? Na lógica clássica, você tem o chamado princípio de bivalência, que é o quê? Ou é verdadeiro ou falso. Não tem um valor de verdade diferente aqui no meio. Ou é verdadeiro ou é falso. Certo? Só tem dois valores, por isso, bivalência, só tem dois valores. E, portanto, desse, dado isso aqui, ele vai ter, então, uma, a contraparte da lógica clássica, tentando capturar isso aqui, vai ser que ou uma afirmação é verdadeira ou a sua negação é verdadeira. Dado que a negação se comporta como sempre alterar o valor de verdade das coisas. Uma afirmação, ou a, daí se, o modo como se expressa isso é P ou não P. P é verdadeiro ou não P é verdadeiro. Uh, na lógica paraconsistente, enquanto a gente estava preocupado, então, com o princípio da não contradição, como eu tinha dito, na lógica para completa, a negação é tal que esse princípio não funciona. Certo? Na lógica paraconsistente a gente permite contradições. Então o princípio da não contradição da lógica clássica não vale. Porque na lógica clássica impede contradições, na lógica paraconsistente quer contradições. Então esse princípio não pode valer. Certo? Na lógica para completa, a gente quer casos que tanto uma fórmula quanto a sua negação possam ser falsas ao mesmo tempo. Então veja lá, vamos só remontar que talvez possa ficar um pouquinho confuso. Vou tentar esclarecer um pouquinho melhor. Na lógica clássica, uma fórmula e a sua negação sempre, obrigatoriamente, têm valores de verdade de opostos. Na lógica clássica, se uma fórmula é verdadeira, a sua negação tem que ser falsa. Se a negação de uma fórmula é verdadeira, ou seja, não P é verdade, então P é falso. Sempre ele se opõe de valores de verdade. Certo? Na lógica paracompleta, a gente quer aceitar contradições, ou seja, que a gente aceitar casos na qual a fórmula, o p, uma proposição qualquer seja verdadeira e a sua negação também seja verdadeira ao mesmo tempo. Perfeito. Na lógica paracompleta, a gente quer outra coisa. A gente não quer que tenha contradição, mas a gente quer permitir casos em que a fórmula seja falsa e a negação dela seja falsa ao mesmo tempo. Ao invés de ser verdadeiras, a gente quer que elas sejam, possam ser falsas ao mesmo tempo. Entende? A lógica clássica sempre se opõe uma à outra. Nunca tem o mesmo valor de verdade, ela sempre se opõe. Na lógica paraconsistente, elas permitem ser verdadeiras ao mesmo tempo, mas não falsas ao mesmo tempo. Na lógica para completa, elas podem ser falsas ao mesmo tempo, mas não verdadeiras ao mesmo tempo. Porque eles não querem contradições. Então é isso, aí, o modo, como, como eu tava, como eu falei antes, o modo como isso é feito nas lógicas para completas, principalmente também nos sistemas desenvolvidos pelo professor Newton, é o modo como a negação funciona. Como, que eles, como eles vão tentar obter isso? Modificando o modo como essa negação funciona. E o meu estudo foi, tá, então deixa eu tentar analisar como essas negações funcionam, desses três sistemas, né? da lógica clássica, da lógica para constante e da lógica para completa, entender como é esse sistema. E se eu tivesse um sistema com esses três tipos de negações como essas negações se relacionariam entre si? Uma implicaria a outra? Se a negação clássica de uma fórmula implica a negação para consistente de uma fórmula dessa forma, dessa mesma fórmula, como que isso se relacionaria no eu mesmo? Eu que queria. Em algum momento você pensou em desistir? Des... Poxa. Poxa! Você sabe o que eu estou brincando com isso? Porque quase todos os é, entrevistados meus, em várias áreas distintas Falaram que no meio do doutorado é <laughs> pensar em desistir. <laughs> Olha, eu vou ser bem sincero contigo, tá? É uma história que eu não me orgulho disso e não recomendo para nenhum, ninguém que estiver assistindo, por favor, faça isso. Não faça, não vale a pena. Eu... Foi... Foi um sofrimento que eu só vou compartilhar com vocês para vocês não seguirem o mesmo caminho. Eu entrei com um tema de doutorado. Uma tese de doutorado, certo? No meu projeto de doutorado, foi sobre discutindo um tema que eu ainda comecei no mestrado, que era a discussão sobre identidade. É, um outro tema. Também envolvia lógica, mas uma outra coisa. E como eu, como o meu mestrado foi foi pesado, assim, eu tive que escrever em pouco tempo, mestrado, um monte de questões. É, começou o meu doutorado, eu falei: você quer saber? Eu vou tirar um ano sabático. Ao invés de eu pegar o meu primeiro ano de doutorado e ficar ralando em cima da minha tese, eu vou ler outras coisas de filosofia que me agradam. Eu vou estudar mais lógica, que é uma coisa que vai ser importante para o meu doutorado, mas não é bem meu doutorado ali, que é o projeto da época, né? Vou estudar umas coisas de lógica. Ah, eu vou discutir umas coisas de filosofia da ciência. Umas coisas que eu gostava. Tem umas que eu gostava de filosofia que eu não tinha estudado tanto. Eu falei, cara, eu estudei tanto esse negócio de identidade nesses nesse último, últimos semestres, que eu vou tirar esse primeiro ano para relaxar e ler outras coisas de filosofia, para depois eu voltar. Porque eu tava achando que, ah, eu vou, vou ter eu já não aguentava mais ler sobre identidade na minha frente, sabe? Eu já estava de saco cheio. aí o que, que eu fiz? Eu fui ler outras coisas. então, no final do primeiro ano eu já tinha mudado minha tese. aí eu comecei a estudar aquela coisa e falei, nossa, numa no das aulas assisti uma coisa, pô, mas tem um outro assunto interessante aqui também, né? é, pois é, mudei a terceira vez minha tese. você correu o risco de perder o foco. Eu perdi completamente o foco. Nos três primeiros anos eu mudei três vezes de tese. No último ano, no começo do meu último ano de doutorado, foi no finalzinho do terceiro ano, começo do quarto ano de doutorado, que eu tinha que já estar. Tá... Eu tive sorte, porque quando eu entrei, só um adendo, eu, quando eu entrei na, no doutorado, uh, você tinha que fazer o exame de qualificação, que algumas, alguns lugares pedem o exame de qualificação, que basicamente é o seguinte: antes de você ir para a defesa, você apresenta a sua tese para uma banca. Menor, só, só dos, dos professores do seu departamento e coisa assim, não, não tem professores externos ainda, para eles mesmo avaliarem se seu trabalho tá bom, se apresenta só uma parte do seu trabalho, não precisa ser o um trabalho inteiro. Eles avaliam se seu trabalho está bom, te dão umas dicas para ajudar e te dão ou não aprovado para você ir para a banca mesmo, para ir você pro pega para capar. Sim. Eu tive sorte que quando eu entrei, eu só precisava participar da banca de qualificação seis meses antes de defender o doutorado. Deu para você corrigir o rumo. Isso, porque depois, depois que eu entrei, foi um ano antes. Ou seja, e eu tinha que apresentar 75% da minha tese. Entende? Então eu corri muito risco. Mas o que aconteceu? Mas eu acho no que você, final... deu, você deu trabalho para o teu orientador, hein? De... Ah, mas assim, ele... Ele é a última pessoa que pode falar alguma coisa, por causa que ele embarcava em todas as ideias malucas. Ele falava para mim: ah, Eu deixo você bem livre, que eu sei que você vai dar conta no final das contas. Eu falei, ah, eu não sei se isso é bom ou não, mas obrigado. E ele gostava das discussões. Tanto é que assim, várias vezes, só pensei em mudar das, dessas três eu mudei quatro vezes, né? O último tema foi o que eu escolhi mesmo que foi a minha tese. É, mas esses outros três temas anteriores, todos eles eram temas que o meu orientador adorava discutir. Sabe? Então, toda vez que eu começava a falar, tinha uma ideia. Falou, pô, dá pra fazer uma coisa assim, dá uma coisa diferente. Não sei o, quê. Não sei o que. Ele falou, cara, isso dá um doutorado, hein? Dá uma olhada sobre isso, dá uma lida na pesquisa, dá, dá uma olhada na bibliografia sobre o tema. Aí eu ia, começar a olhar, olhada. Eu falei, pô, mas tem uma outra coisa aqui. Daí uma coisa puxava, eu já mudava, apresentava outra coisa. Aí ele. Foi para o segundo tema e depois do terceiro tema eu voltei para discutir identidade, mas com outra abordagem. Aí no final das contas, eu comecei no, no final do terceiro ano, eu comecei a estudar lógicas não clássicas um pouco melhor. Foi quando eu tive essa ideia desses sistemas, eu mostrei para ele, ele: falou, cara, isso é muito bom. Tenta ver o que você faz aí nas férias. Okay. Foi nas últimas férias. Ô, oh, oh, queria deixa eu voltar aqui. Sim, sim, sim. <laughs> foi, foi legal sim. conversar sobre isso. Foi legal, interessante, mas vamos fechar parênteses. Eu queria que você falasse o que é lógica não alética. Ah, então as lógicas não aléticas, elas são sistemas um pouco, tem um, tem um truquezinho nela. Ah, e como eu, como eu, havia dito antes, na lógica clássica nós temos o operador de negação chamado negação clássica. Na lógica para consistente a gente tem um sistema, uma negação chamada negação para consistente, que leva o nome do sistema. Na lógica para para completa tem a negação para completa. Isso não ocorre em todo sistema, não. por exemplo, tem chamadas lógicas modais. Ah, tem a negação modal. Não, não, não. Não é isso. Só nesses sistemas específicos que tem essas negações que se comportam do jeito que eu havia dito anteriormente. Na lógica não alética, existe apenas uma negação, chamada negação não alética. E essa negação, dependendo do modo como a fórmula se comporta, essa negação pode ser clássica, para consistente ou para completa. É, digamos assim, uma negação que não tem um corpo bem definido. Ela assume uma. Digamos assim, ela, ela, ela é uma incógnita. Ela assume uma posição, ela, ela é entendida como uma negação, dependendo como a fórmula que está que ligada a ela, né? Porque uma negação você nunca tem uma negação sozinha. Uma negação é sempre relacionada a uma proposição, é né? uma afirmação. Então, assim, se a proposição, digamos, não P, e essa aqui é a negação não alética, que é, não tem forma, digamos assim. Se P. Tem certas características, a negação vai ser clássica. Mas se P tiver algumas outras características, ela vai ser para completa. E se P tiver outras, características, vai ser para, para consistente. Então, aí que tá. Dependendo do modo como a proposição funciona, ela assume uma dessas três negações. Mas ela mesmo não tem não tem, digamos assim, preferência. Ela é uma negação neutra certo? Ela, mas ela sempre assume a posição de ou ser clássica, ou para consistente, ou para completa. Ou seja, ela, de, ela define limites para você caminhar para um, uma das lógicas, é isso, ela define critérios. É, não, não é ela, não é, é isso, basicamente isso, não é bem ela, é a proposição que está conectada a ela. Sim. Se a proposição tem certas características, então a negação dela tem que ser clássica. Então, é o critério proposição... estabelecido por ela. Isso. Isso, mas ela sempre é uma dessas três. Ela nunca é a não alética, digamos assim, por si só. Okay. Porque não alética não é nada. Ou é clássica, ou é para constante ou para completa. Oh, eu te explico o porquê da minha colocação, assim, em termos de, de critérios. Eu queria te fazer um assim, caminhando para o final. Eu fico imaginando alguém que se vieram se debruçar sobre a sua tese. Eu só fiz um voo panorâmico. Mas quando eu vi que no final você fez um quadro comparativo, eu achei muito interessante. É para dar uma visão, para juntar as peças de quem vem tendo as suas, as suas pesquisas, é, mais ou menos é, assim, é, tendo uma visão dentro do quadro. Foi essa Sim. a sua intenção? Colocar um quadro para delinear o entendimento ao longo das várias, é, das várias partes que você foi desenvolvendo ao longo da tese? Foi isso? A intenção então, foi essa? É, eu fico mais com calma aqui nesse aspecto. Esse quadro comparativo ele aparece, na verdade, no final do capítulo de, de, de introdução da minha na tese. Pá, na, página pode... c... na página 57. Isso. <laughs> ali, que é um capítulo longo, como pode ver, você já viu 57 páginas, está no final ali. É, nessas primeiras páginas de introdução é onde que eu vou apresentar, então, a lógica. Apresentar a lógica clássica é a loucura tentar fazer 150 páginas, claro que não. A gente tem que lembrar, né? É uma tese de doutorado, a gente tá, o foco é um público especializado, é um público que discute lógica. Então, assim, o que eu fiz, na verdade, nesse capítulo de introdução foi basicamente fazer assim: olha, eu sei que você conhece de lógica clássica, mas eu preciso pelo menos recuperar algumas coisas importantes para que vai ser discutido ao longo da tese. Então, assim, sobre a lógica clássica, o que eu preciso chamar sua atenção aqui é sobre o modo como a negação funciona e essas características. Sobre a lógica para a completa, também. Para, para consistente aqui ó é esse sistema que eu estou chamando de para consistente é esses sistemas aqui e eu tenho que te mostrar eu tenho que te lembrar de alguns aspectos sobre a negação para consistente da negação para completa certo e aí eu fiz uma pergunta tá seria existiria então um sistema que pudesse trabalhar com as três negações ao mesmo tempo certo? aí eu propus bom tem um sistema não alético, né? desculpa, e... deixa eu fazer um parênteses. Você, é na, coisa... você, afirma na tua tese que o sistema não alético é desconhecido, inclusive, do público especializado. É um fato, isso sim. sim é um fato. É um fato. É um sistema. Ele não foi um sistema que fez muito, não foi, muita fam... não foi muito famoso. Assim, é... sinceramente, não sei porquê, porque é um sistema muito interessante. Mas uh, o sistema não alético. Ele foi apresentado em alguns jornais pequenos quando foi lançado. Também é, é engraçado porque o sistema para consistente, o sistema para completo, foram, o, foram principalmente desenvolvidos pelo professor Nilton da Costa, é, como eu falei que foi o meu orientador e tudo. O para consistente ele tem renome internacional por esse sistema o para completo já não é tão conhecido é conhecido mas não tão conhecido e aí ele nas brincadeiras porque assim aí é questões técnicas se você for olhar os sistemas para consistente para completo eles têm muita similaridade só tem umas, umas sutilezas que ele vai modificar para permitir que o sistema aja de modo diferente ali e o sistema não alético foi eu acho que ele eu eu não perguntei isso para ele mas acho que foi ele se perguntando a mesma coisa poxa será que eu não consigo ter um sistema que faça o que os três outros fazem Aí ele cria o sistema não alético fazendo algumas modificaçõeszinhas também no sistema não alético. Tanto é que se você olhar os sistemas, eles são muito similares entre si. Aí ele produz esse sistema não alético, mas só que ele faz isso num jornal muito pequeno. É, eu, se você não me engano, ele foi publicado num, num jornal de notas de aula da, de uma universidade italiana. Foi numa época que ele estava dando aula na Itália. Aí ele publicou lá com com um colega dele e não ficou muito conhecido esse sistema então quando eu, eu, aí quando eu fui fazer minha tese fui fazer o capítulo introdutório eu tive que dar uma especial atenção para o sistema não alético por isso porque bom já que ele são é tão desconhecidos assim então eu vou ter que explicar ele um pouco melhor só que como eu disse ele ele, ele é muito similar ao sistema para consistente para completo ele tem muita similaridade entre eles então foi um pouco mais fácil porque eu já tinha discutido os outros dois antes então vou te fazer uma pergunta fique à vontade para responder ou não que isso? quando você apresentou na banca definitivamente uhum. causou algum impacto justamente porque por ser um pouco desconhecido então aí que está o ponto você percebeu, sistema... percebeu a sutileza uhum. da minha pergunta ele era é, conhecido sim. sim o sistema não alético é da banca a, o sistema não alético é especificamente esse sistema do professor Newton ah, Acredito que sim, pelos membros da banca, sim, porque eu escolhi muito bem os membros nesse aspecto. Uhum. Porque, assim, como eu disse, o professor Newton da Costa, que é o que desenvolveu o sistema analético, Alético, como para consistente para completo, ele foi, digamos assim, o pai intelectual da, da maior parte dos lógicos do Brasil. Você é, teve então, uma felicidade então... enorme em, em tê-lo como co-orientador, hein? Isso, ele tem, ele tem 90 anos, ele já fez, completou 90 anos, tem um documentário sobre ele também, foi recentemente lançado, uh, e ele ainda publica, ele ainda dá aula. Ele, Olha ele, só, faz, ele, ele mora lá, faz, lá em, em Floripa? Mora lá em Floripa, está morando lá, e ainda vai, ainda vai lá das aulas dele, tudo assim, é um, uma das mentes mais brilhantes que eu já conheci. E eu tive a felicidade, porque ele, ele tinha sido o orientador do meu orientador do professor Décio Krause, ele foi orientador do Décio Krause, então eu me senti assim, eu estava tendo ao, eu, ao mesmo tempo em que eu estava sendo orientado, eu estava tendo aula com o meu avô intelectual que é o Newton da Costa e ao mesmo tempo ele estava ali presente, então com meu coorientador foi uma felicidade enorme ter ele. Queria... Então assim quando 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 eu selecionei, desculpas só sobre Não. os membros da banca, quando eu selecionei os membros das ban... Da, ban... da banca, grande parte deles de algum modo participaram tiveram, teve uma assim, o professor da Costa teve uma participação muito grande na, na carreira deles, seja diretamente ou indiretamente sabe então todos ali conheciam o professor hino da Costa eu acredito que se algum dos professores não te conhecia o sistema não alético, uh, foi porque de fato ele é bem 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 obscuro mas é um sistema fácil de você entender como funciona uma vez que você entende a lógica a lógica para a consistente e a lógica para a completa. Mas esse sistema não funcionava porque eu queria. Por isso que eu tive que desenvolver quatro outros sistemas de lógica. Eu criei um, uma família de sistemas de lógica que davam conta do problema que eu tinha posto. Então, eu tive que criar uma lógica para isso. O sistema analético não era capaz de fazer o que eu queria. O, o, o... Queria, você falou lá, lá atrás, no começo da nossa prosa, que na graduação o pessoal fica mais é, circunscrito ou restrito uhum. à lógica clássica. As, é, isso é um fato é um fato é um fato infelizmente assim ah, tá não posso ser não posso ser ser maldoso em dizer que isso é geral no mundo inteiro um fato que só acontece no Brasil Não é assim não ah, na lógica é, na lógica não perdão na filosofia principalmente os trabalhos que você vai obter de lógicas não clássicas são trabalhos que eu poderia chamar assim de de lógicas filosóficas. Porque, é, te, deixa eu só explicar uma coisinha, que eu acho talvez interessante para quem está ouvindo. Filosofia, Você sempre vão ouvir filosofia de alguma coisa, né? Tem filosofia da religião, tem filosofia da ciência, filosofia da matemática, filosofia de qualquer coisa, e tem um negócio chamado de filosofia da lógica, que são estudar problemas filosóficos em sistemas de lógica, em lógica, né? Então, assim, é basicamente ver problemas de filosofia no, no fazer da lógica. O que, que significa quantificação? Existe algo que é quantificação. O que, que é isso? É um problema filosófico sobre a natureza da lógica. O que, que é uma condicional? Existe uma condicional fora de. Enfim, isso são problemas de filosofia da lógica. Certo? Filosofia da lógica. Outra coisa a gente pode chamar é de lógicas filosóficas. Lógicas filosóficas são basicamente o seguinte: sistemas lógicos que são interessantes para o trabalho filosófico. Como, por exemplo, a lógica clássica, ela é muito importante para o trabalho filosófico, aplicar a lógica clássica no trabalho filosófico para avaliar argumentos, teoria da argumentação, esse tipo de coisa que é o que se vê em lógica clássica, principalmente em lógica de primeira lógica, lógica um, nos cursos. É, grande parte que se vai ver são teoria da argumentação, ou seja, a aplicação da lógica clássica, certo, para o trabalho filosófico. No caso, trabalho de teoria, discutir argumentos, como argumentos funcionam e como o debate funciona sobre o viés lógico. Mas tem outros sistemas de lógica que também são usados na filosofia, que é um, um deles, por exemplo, muito famoso, são chamados de lógicas modais. A lógica modal pode ser vista de algum aspecto como sendo uma lógica não clássica, apesar de que eu considero ela sendo como uma lógica clássica. E, então assim, o máximo que você vai obter de dentro da filosofia respondendo a sua pergunta, o máximo que você vai obter de um contato com lógicas, digamos, um pouco diferentes da lógica clássica, é com lógica modal, mas é muito difícil na graduação em filosofia, a não ser que tenha cursos especializados na filosofia, porque às vezes tem isso, tem curso de lógica 1 lógica 2 como obrigatório, mas aí você vai, pode fazer um curso de lógica 3 como optativa, e o curso de lógica 3 tem disciplinas de lógicas não clássicas, né? tem lógicas não clássicas. Mas a não ser nesses casos raros de se encontrar, o estudante de filosofia fica circunscrito ao, ao trabalho de lógica clássica. No máximo, vendo esse um sisteminha ou outro que pode ser de interesse, que é uma lógica filosófica, né? que é, um, é uma aplicação de alguns sisteminhas um pouquinho diferentes, mas que não deixam de ser sistemas clássicos de algum modo, sabe? Então, sim. Infelizmente, na filosofia, principalmente, os alunos ficam presos a isso. Talvez daí, quando tem a felicidade de ir. Pro, para o mestrado e para o doutorado que começa a ter mais contatos com lógicas não-clássicas ou quando fez essas disciplinas optativas que oferecem lógicas não-clássicas. Mas em geral é bem difícil observar lógicas não-clássicas dentro do currículo básico do filósofo no Brasil. Okay. Queriana, qual foi o resultado da sua tese? Então, como eu havia dito anteriormente, eu fui estudar então como o um modo como essas negações funcionavam: a negação clássica, a negação para a constante, a negação para a completa. Então, eu queria então um sistema. Queria, a minha pergunta principal era: existiria então, um sistema que eu pudesse entender como elas se comportam, se comportam num sistema só? Um sistema que tem as três negações e veja como elas se comportam? Aí eu, eu apresentei, assim, como didaticamente: olha, teria o sistema não-alético, que é o que eu acabei de falar, que a gente acabou de discutir, que teria uma negação que cada hora se comporta de um jeito, é um sistema só, é lógica não-alética. E querendo ou não, essa negação se comportaria como qualquer uma dessas três negações. Então, no final das contas, eu teria esse sistema. E eu comecei a averiguar algumas dúvidas que eu tinha, como, por exemplo, tá, eu poderia relacionar negações? Negação clássica, da negação para consistente, da negação a não. A... entende? negação clássica da negação para consistente e da negação para completa de uma fórmula. Três negações na frente da fórmula. Isso aqui pode permite, nesse sistema? Aí eu fui ver que o sistema não não vai me permitir fazer algumas coisas. Então eu fui obrigado a desenvolver uma família de sistemas que fosse capaz disso. Queria e a tua é, tese foi transformada num livro ou não? Ainda não. Eu pretendo transformá-la num livro, mas ela está disponível hoje pro, no repositório da Ufsc, né? Também tem no meu academia.edu o acesso à minha tese. Está lá quem quiser ler e eu pretendo mais à frente desenvolver um livro em cima dela na qual eu puder, talvez eu conseguisse explicar um pouco melhor pegar o, o capítulo de introdução que eu vou discutir ali estender ele um pouco mais explicando com mais cuidado sobre lógica clássica lógica para -constante, lógicas para completas não e então apresentando ao público o meu sistema e o porquê que talvez ele seja interessante querendo ou não nesse sistema eu consigo fazer tudo que é lógica clássica lógica para -constante, Lógica para a completa faz, a lógica não elétrica também. Tudo no meu sistema, que é um sistema mais simples e ele faz tudo isso. Tudo, todos os resultados que você obtém com os outros sistemas, você obtém no meu de certa forma mais. de certa forma. De certa forma, queria, você foi trouxe uma, uma proposta inovadora foi o que eu tentei fazer. Agora a questão é: eu tô tenho, eu tenho que ir para o debate filosófico, que agora é a parte pós-tese, né? A gente tem que ir para o debate e vou tentar mostrar o porquê que talvez no sistema seja interessante de ser utilizado, né? E possíveis problemas que ele poderia ajudar a responder, ou apontar, né? Todos os problemas que pudesse apontar e coisas do tipo. Você deu um nome para. Agora pro aplicar te... o sistema. Você deu o um nome para o teu sistema? Dei. Na verdade, são quatro sisteminhas, só que muda alguns detalhezinhos. O sistema principal, é... eles se chamam sistemas KG. Pode ser de querer Angracher, mas o meu orientador ah. se chamava Décio Krause. Então, o sobrenome dele é Krause e o meu sobrenome é Gracher. Aí poderia ser Krause e Gracher também. Então, está essa brincadeira aqui: sistema KG por quê? Meu nome ou. O melhor legal, muito bom. E... O meu sobrenome. Então, o Kerian, e... você <laughs> sentiu. Eu não sei também, né? Que às vezes a gente não consegue. A proposta do meu canal é divulgar e dar voz para as pesquisas. Você sentiu algum impacto? Em que ano você terminou? Porque é muito interessante. O, o, teu, o teu doutorado é muito interessante. Faz um ano agora, alguns meses atrás, fiz um ano que eu defendi. Eu defendi em março de 2020. Ok. Se alguma universidade eh, quiser te convidar, você está à disposição para conversar, para falar sobre. Claro, okay. claro, se você quiser Ado... me. Adoro falar sobre meu filho. <risos> <risos> se você quiser me mandar o um e-mail e me permitir, eu posso colocar na descrição do vídeo, tá bom? Claro, claro. Kerian, muito obrigado, um abração. A gente volta a se falar. Quem sabe sobre Sim. a tua dissertação do mestrado mais para frente? Por que não? Tá bom? Ótimo. Agradeceria. Muito obrigado pelo espaço e parabéns pelo trabalho de divulgar, ainda mais em momentos tão tenebrosos como que a gente vive divulgar e dar espaço para acadêmicos, né, mostrar para a sociedade o trabalho que está sendo desenvolvido. Querendo ou não, grande parte do trabalho da pesquisa acadêmica desenvolvida no Brasil é pago pelo dinheiro do contribuinte, né? Então é muito bom a gente ter esse espaço para poder expor o que nós estamos fazendo nos muros atrás dos muros da universidade. Né? eu queria, eu tenho ouvido muito é, isso que você está falando em relação a, aos impostos do contribuinte que vários pesquisadores têm falado isso e eu, e eu acho bem interessante é, no sentido de devolver para a sociedade o conhecimento que a própria sociedade permitiu que o pesquisador desenvolvesse pagou pagou está pagando né? não só pagou está pagando hoje se a gente está dentro das universidades a maior parte da, da pesquisa desenvolvida no Brasil não é feita em, geralmente não é feita dentro das universidades particulares é feita nas universidades públicas e grande pesquisa de qualidades desenvolvidas nas universidades públicas. É o contribuinte pagando e é importante a gente mostrar para o contribuinte que tem coisa boa vindo. Tem coisas importantes. É um dinheiro bem gasto, é um dinheiro bem investido. Investir em educação, investir em ciência, não, nunca... Não investir é ir na contramão né, do desenvolvimento. Ok. Queria muito obrigado. Um abração. A gente volta Eu a agradeço. se falar, tá bom? Eu agradeço. Voltamos sim.